Olá pessoal, seja bem-vindo ao canal JM Soluções. Antes de prosseguir com essa videoaula, se inscreve aí no nosso canal, deixa teu joinha. Não se esqueça de ativar o sininho para toda vez que sair um vídeo novo, o YouTube está notificando vocês, para que dessa forma vocês não percam nenhuma novidade, nenhum vídeo aqui no nosso canal JM Soluções. Hoje nessa videoaula aqui, galera, a gente vai tá solucionando um defeito nesse televisor aqui, ó. Esse televisor aqui é da marca Samsung, modelo LN32B350F1. Qual que é o defeito, galera, desse televisor aqui, ó? Vou tá mostrando a parte da frente aqui pra vocês dele, ó. Ó, o defeito desse televisor aqui, a gente liga ele, funciona normal, ele tem o áudio normal, mas a tela fica toda preta. Ele é um televisor LCD. Ele não está ligando as lâmpadas LCD. Você ligou, o som, o áudio fica normalzinho, mas a tela, a imagem aqui fica toda preta. Você não consegue ver nada. Só escuta o som só. Então vamos lá, tá abrindo ele. Para tá dando uma dica aí, os técnicos aí, para quem estiver acompanhando essa videoaula aí. Para estar resolvendo esse tipo de problema. Aqui eu já tirei os parafusos para adiantar, tá? Mas tem só os parafusos aqui em volta, não tem segredo nenhum. E aí para o vídeo não tá ficando muito longo. Ó, deixa eu estar tirando essa placa fonte aqui fora, para eu estar explicando. Tá explicando para vocês qual que é o tipo. Como que a gente resolve esse tipo de defeito? Ó, essa fonte aqui, ó. E aqui que é a alimentação direta das lâmpadas LCD, ó. Tirar ela fora. Aqui, galera, ó, a gente vai trabalhar aqui, ó. O que que acontece nesse televisor, ó? Esse daqui é o regulador das lâmpadas LCD, ó. Para resolver esse tipo de defeito, pode fazer isso, galera, que eu tô fazendo, que pode ter certeza que nunca mais, dificilmente, ela vai dar esse tipo de defeito, que eu já fiz num televisor, já tem mais de 2 anos que eu fiz, nunca teve retorno com esse mesmo tipo de defeito. Ó, a gente vai pegar aqui nesse regulador das lâmpadas aqui, ó, que é, deixa eu ver a marcação dele, é o... Ó, esse daqui é o CI-UI-801, que é esse regulador aqui, ó. Ó, a gente vai tá fazendo um jump nele, ó, com um resistor 2K2. Pode ver que eu já preparei aqui o resistor, ó. Coloquei um fiozinho aqui para cada lado, para tá facilitando pra gente tá fazendo o jump, ó. Ó, tô pegando uma proteçãozinha aqui, ó, pra tá colocando nele pra não ter perigo disso daqui relar em outros componentes ali na placa e dar curto, ó. Só pra tampar, pra ficar uma coisa bem feita, ó. Tá no jeito, ó, pra gente fazer o jump ali e fazer uma ponte entre os pinos do resistor. Tá aqui, ó, já preparei aqui o resistor. Só lembrando, a gente vai tá colocando ele aqui, ó. Aqui, ó, para tá mostrando aqui para vocês, ó. A gente vai estar colocando ele aqui, ó, no pino 14 e no pino 16, ó. Ó, sempre a gente conta aqui com esse CI aqui, ó, o pino número 1 é esse pino aqui, primeiro, ó. Ele tem uma bolinha que marca, ó, o pino número 1. Aí vai contando aqui, ó. Chegou aqui no final o 12, pula aqui o 13, aí vai colocar aqui, ó, no 14 e no 16. Pulo o primeiro aqui, é esse, daí pulo o outro, esse daqui, ó. Então vamos estar fazendo esse jump aqui, ó. Pegar o ferro de solda aqui, galera. Fazendo isso daqui, pode ter certeza que resolve o problema. Eu já fiz num televisor, já tem 2 anos, igual eu falei. Nunca teve retorno.
Ó, já preparei aqui certinho, ó, tá vendo? Já dei um pinguinho de solda aqui, outro aqui, pra facilitar aqui, ó. Um pinguinho de estanho. Então vamos lá, foca aqui certinho, ó. Vamos lá, primeiro eu vou colar o pino no pino 14, ó. Lá já grudou. Agora pulou do meio, ó, vamos pro 16, ó. Beleza. Só que sempre confere certinho para ver se não tá relando um no outro, para não ter perigo de dar curto, ó. Perfeito, ó. Já fizemos um jump então com resistor 2K2. No pino 14 e 16 do CI-UI-801, que esse é o regulador das lâmpadas LCD, que é o backlight do televisor. Olha lá, ficou bem firme, ó. Maravilha, ó. Colou ali, dificilmente vai... Ó, depois de colado aqui, ó. Qual que é a importância dessa proteção aqui, ó, que eu coloquei pra vocês verem, ó. Você pode relar aqui, ó, que não tem mais como dar curto em lugar nenhum. Só aconselho colocar uma fitinha aqui, ó. Prega aqui por baixo, ó. Agora vamos estar colocando a placa no lugar, ó. Acabou o defeito do televisor. Aqui. Deixa eu tá alimentando aqui a placa só para ligar ela para ter certeza que ficou ok, né? Deixa eu tá ligando aqui. Tá aí, galera, olha. Resolvido o problema. Esse televisor, igual eu falei, estava totalmente escuro. É que ele não... aqui eu não tô com a, eu não coloquei ele na antena aqui. Mas se colocasse na antena, dava a imagem normal. Estava totalmente escuro aqui a tela. Você só conseguia ouvir o som dele. Então, só resolvido o problema. Só colocar a tampa... Desligar ele, ó. Só colocar a tampa da parte de trás. E tudo beleza. Então é isso aí, galera. Só lembrando, não se esqueça aí de se inscrever no nosso canal, deixa seu joinha, ativa o sininho para toda vez que sair uma novidade aí você não está perdendo, o YouTube está sempre notificando vocês. Tá aqui mais um defeito solucionado pelo canal JM Soluções. Uma dica muito boa aí para os técnicos, televisor LCD Samsung. Só recapitulando o modelo aqui de novo, ó, Samsung modelo LN32B350F1. Tiver com a tela preta, tiver só o áudio normal, só fazer o que foi feito nesse vídeo que com certeza vai resolver o problema. E é isso aí. JM Soluções, a tua melhor opção. Um abraço.